Quando eu era jovem, adorava praticar esportes e tenho boas lembranças daqueles dias. Porém, nem todas são agradáveis. Lembro-me de um dia em que meu time de futebol perdeu um jogo difícil. Fui para casa desanimado. Minha mãe estava lá e ela escutou meus lamentos. Ela ensinou os filhos a confiarem em si mesmos e uns nos outros, a não culpar os outros por seus infortúnios e a dar o melhor de si em tudo o que fizessem. Quando caíamos, ela esperava que nos levantássemos e fôssemos em frente. Assim, o conselho de minha mãe na ocasião não foi exatamente uma surpresa. Jamais me esqueci dele em toda a minha vida. Joseph disse ela: Aconteça o que acontecer. Desfrute. Sempre reflito sobre esse conselho. Acho que ela talvez quisesse dizer que a vida tem altos e baixos, e há épocas em que parece que os pássaros não cantam nem os sinos tocam. No entanto, apesar do desânimo e da adversidade, os que são mais felizes são aqueles que parecem aprender com as dificuldades, tornando-se mais fortes, mais sábios e mais felizes por causa delas. Talvez alguns pensem que as autoridades gerais raramente sentem dores. Têm aflições ou passam por dificuldades. Quem dera isso fosse verdade? Embora cada homem e mulher que esteja neste púlpito hoje tenha experimentado de alegria abundante, cada um também já sorveu da taça do desânimo, da tristeza e da perda. O Senhor, em sua sabedoria, não protege ninguém das mágoas e da tristeza. Para mim, o Senhor abriu as janelas do céu e derramou sobre mim e minha família bênçãos que não consigo nem expressar sar Entretanto, como todo mundo, tem havido ocasiões em minha vida em que parece que o peso em meu coração é maior do que o que posso suportar. Nessas ocasiões, volto meu pensamento para aqueles agradáveis dias da juventude, em que as grandes tristezas se resumiam em perder um jogo de futebol. Com pouco eu sabia então do que me aguardava mais tarde, mas sempre que meus passos me conduziam a épocas de tristezas e mágoas, as palavras de minha mãe me vinham à mente. Aconteça o que acontecer, desfrute. Como podemos gostar dos dias repletos de tristeza? Não podemos, pelo menos não naquele momento. Não acho que minha mãe estivesse querendo dizer que devíamos suprimir o desânimo ou negar a realidade da dor. Nem acho que estivesse sugerimos, sugerindo que ocultássemos as verdades desagradáveis sob uma capa de falsa felicidade. Creio, no entanto, que a maneira como reagimos à adversidade pode ser um fato preponderante para o sucesso e a felicidade na vida. Se enfrentarmos as adversidades com sabedoria, nossas dificuldades. Podem ser épocas de maior crescimento, o que pode levar-nos a ocasiões de grande felicidade. Aprendi ao longo dos anos algumas coisas que me ajudam em épocas de testes e provações. Gostaria de compartilhá-las com vocês a primeira coisa a fazer é aprender a rir já viram um motorista nervoso reagir ao erro de outra pessoa como se essa pessoa tivesse insultado a sua honra a família o cachorro e todos os antepassados deles até adão ou já bateram a cabeça em uma porta na porta de um armário, que alguém esqueceu aberta e que por isso foi amaldiçoada, condenada e vandalizada pela vítima com a cabeça dolorida? Há um antídoto para ocasiões como essas. Aprendam a rir. Lembro-me de, lo lembro de lotar uma perua com nossos filhos para irmos até Los Angeles. Havia pelo menos nove pessoas no carro e sempre nos perdíamos no caminho. Em vez de ficar com raiva, ríamos. Toda vez que pegávamos a estrada errada, ríamos mais ainda. Era muito comum nos perdermos no caminho. Uma vez, quando íamos para Cedar City, no sul, pegamos um desvio errado e só percebemos isso duas horas mais tarde, quando vimos as placas de Bem-vindos à Nevada. Não ficávamos com raiva, ríamos, e por isso, raramente sentíamos raiva ou ressentimento. Nosso riso deixou lembranças muito queridas em nós. Lembro-me lembro quando nossa filha foi ao um encontro arranjado para, para ela com um rapaz e a quem não conhecia. Ela, não, ela estava toda arrumada, esperando o rapaz chegar, quando a campainha tocou. Ela, esta, ela estava à porta um homem que parecia um tanto velho, mas ela tentou ser educada. Ela o apresentou a mim, à mãe e aos irmãos, vestiu o casaco e saiu. Vimos que ela entrou no carro, mas o carro não saiu do lugar. Finalmente, ela saiu do carro e, ruborizada, entrou de volta em casa. O homem em que ela pensava ser seu encontro às escuras, na realidade, viera pegar outra de nossas filhas que ia ser a babá dos seus filhos para ele sair com a esposa. Produzimos muito desse episódio. De fato, não conseguíamos parar de rir. Mais tarde, quando o rapaz do verdadeiro encontro chegou, eu nem consegui falar com ele, pois eu estava na cozinha rindo ainda. Hoje compreendo que nossa filha poderia ter se sentido humilhada e envergonhada, mas ela riu conosco e por isso ainda rimos disso hoje em dia. Da próxima vez que se sentir tentado a remorar algo, procure experimentar o riso. Isso vai aumentar seu tempo de vida e vai fazer a vida de todos ao redor mais agradável. A segunda coisa que podemos a fazer é procurar o plano eterno. Quando a adversidade chega à sua vida, pode parecer que tudo só acontece com você. Você balança a cabeça e pensa: "Por que eu?". Porém, cada um de nós tem a sua hora de tristeza, em uma ocasião ou noutra. Todo mundo tem de experimentar a tristeza. Ninguém está isento. Adoro as escrituras porque elas mostram exemplos de grandes e nobres homens e mulheres, tais como Abraão, Sara, Enoque, Moisés, Joseph, Emma e Brigham. Cada um deles vivenciou a adversidade e a tristeza que os provou, fortaleceu e refinou seu caráter. Aprender a resistir na época de frustração, sofrimento e tristeza faz parte de nosso treinamento e serviço. Tais experiências, embora muito difíceis de suportar na ocasião, são exatamente aquelas que ampliam nossa compreensão, edificam o nosso caráter e fazem aumentar nossa compaixão pelos outros. Devido ao grande sacrifício de Jesus Cristo, Ele compreende nosso sofrimento, Ele compreende nossa aflição. Por isso, passamos por experiências difíceis, para que também tenhamos maior compaixão e compreensão pelos outros. Lembre-se, das sublimes palavras do Salvador ao profeta Joseph Smith, quando ele sofria com seus companheiros na abafada escuridão da cadeia de Liberty. Meu filho, paz seja com tua alma, tua adversidade, tuas aflições não durarão mais que um momento. E então, se a suportares bem, Deus te exaltará no alto. Com essa perspectiva eterna, Joseph obteve consolo nessas palavras, e pode ser assim conosco. Às vezes, os momentos que parecem nos subjugar pelo sofrimento são exatamente os que nos ensinarão a subjugar o sofrimento. A terceira coisa que podemos fazer é entender o princípio da compensação. O Senhor recompensa os fiéis por toda a perda que sofrem. Aquilo que é tirado dos que amam o Senhor será acrescido a eles à própria Maneira do Pai. Embora a compensação possa não chegar quando desejamos, os fiéis saberão que cada lágrima vertida hoje será compensada por cem lágrimas de regozijo e gratidão. Uma das bênçãos do Evangelho é o conhecimento de que, após concluirmos a vida mortal, a vida continuará do outro lado do véu. Novas oportunidades nos serão dadas. Nem mesmo a morte pode roubar-nos as bênçãos eternas prometidas por um amoroso Pai Celestial. Devido à natureza misericordiosa do Pai Celestial, prevalece o princípio da compensação. Já vi isso na minha vida. Meu neto Joseph é autista. Tem sido doloroso para seus pais lidarem com as implicações dessa tribulação. Eles sabiam que Joseph provavelmente nunca seria como outras crianças. Compreendiam que isso significava não apenas para Joseph, mas também para a família. Mas que alegria tê-lo conosco! As crianças autistas, em geral, têm dificuldade de expressar emoções. Mas sempre que estou com ele, Joseph me dá um grande abraço. Embora tenha havido desafios, ele enche nossa vida de alegria. Os pais o têm estimulado a praticar esportes. Quando começou a jogar beisebol, ele jogava na posição outfield. Mas acho que ele não entendeu a necessidade de correr para pegar as bolas lançadas. Ele elaborou uma forma muito mais eficiente de jogar. Quando uma bola vinha em sua direção, ele a deixava passar, tirava outra bola do bolso e a lançava na direção do rebatedor. Qualquer ressalva que a família talvez sinta em relação a criar Joseph e qualquer sacrifício que façam. Tem sido compensados inúmeras vezes por causa desse espírito especial. Seu pai e sua mãe têm aprendido muito sobre crianças com deficiências. Eles têm testemunhado em primeira mão a generosidade e a compaixão da família, dos vizinhos e dos amigos. Eles têm juntos se egozijado com o progresso de Joseph. Ficam maravilhados, maravilhados com a bondade dele. A quarta coisa que podemos fazer é colocar nossa confiança no Pai Celestial e em seu Filho Jesus Cristo. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho, unigênito. O Senhor Jesus Cristo é nosso sócio, ajudante e advogado. Ele quer que sejamos felizes, quer que sejamos bem-sucedidos. Se fizermos nossa parte, ele fará dele. Ele que desceu abaixo de todas as coisas, virá em nosso Socorro. Ele nos consolará e nos susterá, nos fortalecerá em nossas fraquezas e nos fortalecerá em nossas aflições. Ele fará com que as coisas fracas se tornem fortes. Uma de nossas filhas, após dar à luz, ficou gravemente enferma. Oramos por ela, administramos a ela e a apoiamos da melhor maneira possível. Esperávamos que ela recebesse a benção da cura, mas os dias se tornaram meses e os meses se tornaram anos. A certa altura, eu disse a ela que aquela aflição poderia ser algo com que ela teria de lutar pelo resto da vida. Certa manhã, lembro-me de ter colocado um cartão em minha máquina de escrever. Entre as palavras que datilografei para ela estavam estas: o simples segredo é o seguinte: ponha a sua confiança em Deus, faça o melhor, e depois deixe o resto com Ele. Ela realmente colocou sua confiança em Deus, porém, a doença não desapareceu e ela sofreu durante anos. Mas, no momento devido, o Senhor a abençoou e finalmente ela recuperou a saúde. Conhecendo-a como a conheço, creio que, mesmo se não tivesse sido curada, ainda assim ela teria confiado em seu Pai Celestial e deixado o resto com ele. Embora minha mãe já tenha muito ido para a sua recompensa interna, suas palavras sempre me acompanham. Ainda me lembro do seu conselho naquele dia há muito tempo, quando meu time perdeu o jogo de futebol. Aconteça o que acontecer, desfrute. Sei por que deve haver oposição em todas as coisas. A adversidade, se corretamente enfrentada, pode ser uma bênção em nossa vida. Podemos aprender a apreciá-la. Se procurarmos o bom humor, buscarmos a perspectiva eterna, compreendermos o princípio da compensação e nos aproximarmos do Pai Celestial, poderemos. Sobrepujar as dificuldades e provas, poderemos dizer, como minha mãe: aconteça o que acontecer, desfrute. Disso eu testifico. Em nome de Jesus Cristo, amém.